uma boa tarde pra você. Como é que foi seu final de semana, viu? Espero que tenha sido muito proveitoso, talvez um pouquinho em casa, saindo se necessário. Mas mais uma semana começando aí, a gente segue com nossos donos da bola, sempre ao vivo pra você aqui na tela da Band e também em nosso Facebook, levando informação pra você, também um pouco de alegria pra você se distrair e também participar ao vivo, mandando a sua mensagem pra gente pelas nossas redes sociais e também pelo nosso WhatsApp. Anota o número, 12997168014, sempre fica aqui no cantinho na tela junto com a gente, viu? Olha, e aqui comigo o meu parceiro Antônio Carmo. Boa tarde, final de semana tudo certo? Tudo. Pronto pra jogar? Tudo maravilhoso, bem, ficando em casa, porque choveu, ficou frio. A chuva acabou com a galera saindo, né? Entendi as suas determinações, tá certo? Só o necessário, tá bom, gente? E você que tá conosco aí, boa semana, vamos aproveitar, torcendo para que a gente tenha sempre melhores notícias, tá bom? Você viu, né? As determinações são minhas, é bom que obedeça, viu, Antônio? Gente, seguinte, hoje pela manhã o Pedro Souza conversou com o Joel Pinho de Oliveira e é o secretário de Esportes de Guaratinguetá sobre as medidas esportivas para a cidade durante a pandemia e também sobre a possível liberação do retorno das atividades profissionais no futebol. Vamos acompanhar. Em tempos onde o distanciamento e isolamento social são frequentes no nosso dia a dia, conversamos hoje com Joel Pinho, secretário de Esportes da cidade de Guaratinguetá. Secretário Joel, muito obrigado por nos atender. A gente agradece, é um prazer estar falando com vocês aí da Band Vale. Bom, secretário, falando um pouquinho sobre a prática de esportes na cidade. Praticar na rua, seja uma caminhada, andar de bicicleta, uma corrida, está liberado em Guaratinguetá? É, na verdade, recomenda-se que não faça isso, né? Em virtude do decreto estadual e até dos perigos da Covid-19. Mas, se isso não for possível, a gente recomenda que mantenha-se uma distância de pelo menos 10 metros de um indivíduo ao outro e se proteja, né? Máscara é obrigatório o uso aqui na nossa cidade. Também no perfil do Facebook da Prefeitura de Guaratinguetá, lives estão acontecendo, vídeos estão sendo postados para incentivar a prática de esportes, atividade física dentro de casa. Como que a população tem recebido essa divulgação da Prefeitura? É, exatamente, né? O nosso município tem feito bastante ações nesse sentido. Criamos alguns ambientes virtuais em algumas plataformas para que o município, né, possa continuar suas atividades físicas, mesmo estando confinados dentro de casa, né? Criamos vários ambientes com os professores da nossa secretaria e tem dado muito certo, né? O retorno é, assim, bem satisfatório, né? Na questão dos atletas, né? Vimos também que a FADEMP é uma parceira grande da Prefeitura de Guaratinguetá, participando agora também com atletas via internet, né? De maneira virtual. Como que está sendo essa relação entre organização, a FADEMP, Prefeitura e também os atletas? Exatamente. Um grande projeto da nossa municipalidade, né? Da Prefeitura, é o FADEMP. Criamos algumas ações, como, por exemplo, Semana do Brincar. Nós fizemos desafios da criação de várias ações dentro da família e o desafio da janela, né? Uma equipe volante foi até alguns prédios populares da cidade com toda a segurança e fizemos o desafio da janela. Tinha ações ligadas à ginástica, à dança e as pessoas praticavam nas janelas dos seus apartamentos. Foi incrível a aceitação. Então, foram duas ações assim de imediato, né? Nesse momento de confinamento. Agora a próxima ação que entra em vigor a partir da semana são os professores do FADEMP, né? Especificamente cada modalidade, fazendo a atividade das aulas online e aplicando aos seus grupos de alunos. Inclusive, todos os atletas também estão seguindo essa rotina liderada pelos professores. Outro assunto importante também para falar, meu secretário, é sobre o futebol profissional, né? Tem uma Mantiqueira equipe de futebol profissional na cidade. Segundo a Federação Paulista de Futebol, cada clube tem que entrar em contato com a sua prefeitura para saber se pode voltar a treinamentos ou não. Por acaso, em Guaratinguetá, o Mantiqueira já entrou em contato com vocês para ter uma perspectiva de quando poderá treinar? O presidente Dado de Oliveira, nosso amigo, já nos procurou. Eles já estão em planejamento, inclusive relatado por ele mesmo. Os atletas continuam fazendo sua preparação física nos lares, nas casas, né? E dentro de uma perspectiva organizacional do time, eles pretendem chamá-los de volta quando assim puder, para que eles voltem à sede e começarem um treinamento específico. Tá ok, então. Esse secretário Joel de Oliveira, secretário de Esportes da cidade de Guaratinguetá, muito obrigado por nos atender, viu? Nós que agradecemos e colocamos sempre à disposição aí.
Tá ok? Então, falando sobre as circunstâncias do esporte na cidade de Guaratinguetá. Andressa, voltamos com você. Valeu, Pedro e Antônio Carmo. O Joel, que se não me engano, já fez parte aí de uma seletiva muito importante para pleitear a vaga na Olimpíada. Opa. Lá por meados de 92. É um atleta, Antônio Carmo, tem porte de atleta e comanda a Secretaria de Esportes lá de Guaratinguetá. Ele participou de seletiva de... Para a Olimpíada. Não, mas de qual modalidade? De judô. Judô. Isso. Ele é forte, você viu, né? Você viu? É peso absoluto, que é aquele que... Tem, né, a parte de jiu-jitsu também que ele pratica, legal. É um negócio... Essa, ele entende do que ele está falando, sim, sim. Né? E as matérias feitas pelo Pedro, que ele trouxe para nós aqui, para o amigo que nos acompanha, com o secretário de esporte de Taubaté, agora de Guará, já falou até com o secretário de esporte de São José, de saúde, tudo para mostrar a retomada que todo mundo quer, André, é essa mesmo, é uma retomada positiva, uhum. Uma retomada consciente, enquanto não dá, não tem o que fazer, ninguém vai bater de frente e querer fazer aquilo que não está determinado, né? Então, todo mundo está falando isso aí de quem é atleta, André, uhum. Sem dúvida alguma, está sofrendo muito, porque ele tem a necessidade, né? O corpo pede os exercícios diários e todos os atletas que nós entrevistamos aqui, todos eles deixaram claro, não é a mesma coisa. Não é. Mas é claro que não é, né? Uhum. Você, quando vai para o clube, vai para a academia, vai para o ginásio, você tem toda a estrutura, tem todo mundo, e aí você malha mesmo, faz aquilo tudo que tem que ser feito em casa, você obedece ali o que o preparador físico passou, uhum. Quando é alguma diversão, como foi o caso de Guará, para movimentar, para ter uma Mas pra interação. Em geral, se movimentar também, né? Ali não tem uma necessidade de fazer algo profissional. Então, fica mais à vontade. Mas os atletas penam porque essa segurada em casa, uhum. A necessidade que eles têm de treinamento é muito grande, né? Mandar um alô especial aqui pro Paulo de Guaratinguetá, o Daniel de Taubaté, o Everton, John Everton também de Taubaté nos assistindo, o Carlos Roberto também ligadinho aqui no nosso programa, o Marcos de Taubaté e o Flávio de Jacareí nos parabenizando aqui. Muito obrigado pelos elogios, pelas participações. A gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho tem muito mais esporte para você aqui no Donos da Bola.